3 minutos para Abba. Um impulso diário para conhecer, honrar e amar o Pai Celestial. Em meu coração está seu lar. Em meu coração, você está em casa, sempre e para sempre. Lá você encontra tudo, mesmo na mais densa escuridão. Sentir-se em casa é um desejo humano profundamente arraigado. O lar é o lugar onde ele pode ser como é, onde não se sente ameaçado, onde sabe que é amado, onde está localizado, onde... As pessoas geralmente estão em busca de um lar. Uma boa família proporciona isso em um nível natural, assim como a pátria e a terra em que se vive, de certa forma. Um lar mais profundo é proporcionado pela Igreja. Aqui nos sentimos em casa, em nossa peregrinação rumo à eternidade. A fonte de todo lar verdadeiro é o próprio Pai, de quem todas as coisas procedem e de quem toda a família nos céus e na terra tem nome. Ao acolhermos o amor do Pai e habitarmos nele, encontramos o lar que está sempre aberto para nós, onde quer que estejamos. Não há mais necessidade de procurar. A inquietação da alma cessará. Ela não precisa mais de substitutos. Não precisa mais criar lares artificiais para si mesma, pois já chegou em casa. Ela tem seu lar no tempo e, mais ainda, na eternidade. Sempre e para sempre. Isso também se aplica à nossa existência terrena, que ainda é marcada pela escuridão. Mesmo na mais densa escuridão, não perdemos a presença de Deus, pois o coração de nosso Pai está sempre aberto para nós. Se eu subir ao céu, lá tu estás. Se descer ao Sheol, estás presente. Nem mesmo as trevas são obscuras para ti. E a noite brilha como o dia. O Pai nos oferece esse lar. E, ao nos instalarmos nela, sentimos que Ele sempre pensou em nós, que sempre nos envolveu com seu amor. Agora cabe a nós conhecê-lo mais profundamente, viver em sua presença e entregar-lhe nosso coração. Nosso Pai o receberá com alegria e nos levará pela mão para cumprirmos o plano que Ele planejou para nós. Assim vivemos para a alegria dEle. E essa é a nossa maior alegria.